Fala galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal City Games, eu sou o Will e hoje a gente vai pro décimo episódio da série de The Last of Us. Lembrando que essa série é uma série para a gente recapitular toda a história do primeiro, porque a gente vai trazer também aqui pro canal a série do segundo, né? A série da continuação que vai ser lançada aí no próximo dia 19 da parte 2 de The Last of Us, beleza? Então, praticamente, para quem acompanhou os últimos episódios aí, a gente infelizmente teve, né, a infecção do Sam, e o Erwin acabou se matando. E lembrando, se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever no canal. Se você curtiu o vídeo, também dê o seu like e coloque nos comentários o que você achou. Beleza? Então vamos para a gameplay. Então a gente já parte aqui para esse cenário mais montanhoso, como se a gente estivesse fazendo uma trilha aqui na chuva. E se você não acompanhou os últimos episódios, eu estou colocando aqui no card para você acompanhar, tá? Toda a série ali desde o início. Olha o tamanho da Magnum. Famoso canela seca. Deixa eu ver como estamos. Vamos seguir o rio. Vamos levar a casa do Tony. Então agora a gente vai atrás do irmão do Joel. Continuar. A gente veio daqui, acho que não. Ó, um gibi. Vamos ver a capa do gibi. Fragging Element. Acho que não dá pra subir. É, galera, o jogo tá bem intenso. Chegamos praticamente. Chama usina hidrelétrica. O movimento do rio transforma em eletricidade. Como não faz isso? Não consigo. Não sei como ela faz isso. Tá bom. Como vamos passar? Opa. Muito bem. Alguns itens aqui, bastante item. Lá vamos nós.
Achar alguma coisa para ele passar. Vou procurar alguma coisa. Aguenta aí. Vamos lá. Vou subir. Quem desceu pela janela? Caramba, quase o tempo que eu demorei pra. Desce, querido. Desce, querido. Sobe. Deve ter alguma coisa emperrada aí. Vamos pra lá, ele não vai mais. Eu não lembro onde tem. Eu acho que aqui em cima. Exatamente isso. Tem que entrar por baixo. Pega fôlego direito aí, cabra. Eu só tinha saído aqui, não parecia que tinha saído. É, tio. Tá ficando velhinho, né? Ali, preciso de você. Já sei. Maldita. Bora, Joel, bora. Vamos, agora giro. Amoleceu o coração do velho. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui para criar. A gente perdeu todos os kits. Nossa. Vezes temos que falar sobre isso. As coisas acontecem. E nós continuamos. É só. Agora chega. É. Bom, vambora. Vambora achar o irmão do eu. Eu acho que pra cá não tem. Enfim, tem alguma coisa aqui.
Eu sei, eu também. Aqui praticamente dá no mesmo caminho, né? Não tem mais nada ali, então bora. Bora. Não dá pra dar a volta. Vamos ter que passar pela usina. Vamos ver se tem algum item aqui. Lógico que tem. O que é isso? O mapa. O mapa é pouco utilizado nesse jogo. Não mostra onde você tá, não mostra detalhes para você explorar. Talvez seja mais como item, né, para você conseguir colecionar ali as informações do jogo. Nem pense em pegar a arma e pede pra garota soltar a dela. Agora. Ellie, faça o que ela diz. Tá. Espero que estejam perdidos. Não sabíamos que o lugar estava ocupado. Só estamos tentando passar. Passar pra onde? Tá tudo bem. Conheço ele. Conheço o cara. Esse aí é o meu irmão. Tommy. Esse é meu irmão. Sim, Joe. Como é que você tá, irmãozinho? Não acredito. É. Deixa eu te ver. Como você tá velho. Calma. Tua hora também vai chegar. Essa é a Maria. Seja legal com ela. Ela comanda as coisas por aqui. Moça, obrigado por não estourar minha cabeça. É, teria sido complicado, já que você é meu cunhado, né? Todos nós brigamos em algum momento. É. Ellie, não é? É. Por que vieram pra cá? É uma longa história. Vamos levar eles pra dentro. Tá. Tá com fome? Oh, faminta. É. Alarme falso! São amigos. Estamos sofrendo ataque. Tem muitos bandidos aqui. Tá tranquilo, faz alguns dias. O que você tá fazendo aqui? Pensei que te encontraria em Jackson. Tô tentando reativar a usina. Conseguimos fazê-la funcionar, mas uma das turbinas picou. Temos eletricidade, Joe. Tivemos. Vamos reativá-la de novo. Olha os cavalinhos. Vocês têm cavalos. Nós temos muitos. Ei, Tommy, me ajude aqui com isso. Desculpa, eu já volto. Posso? Tá, agora. Ele gosta do seu carinho nas orelhas. Já montou um? Eu já. Olha, se quiser, passeamos com ele mais tarde. Seria muito legal. Pronto. Ei, obrigado, Tommy. Não fazia nada. Tá legal, vamos continuar o tour. Mal coice aí, cuidado. Maria. Vai em frente. Estamos na sala de controle. Steve vai ligar ele de novo. Quer dar uma conferida? É, prefiro comer com a Ellie. É o meu turno mesmo. Eu vou. Vou com você. Vá com a Maria como um... Joel? Vem, Ellie. Deixa os rapazes aí. Ela já não quer mais ficar longe dele, né? Atenção. Vem. Essa vai ser a sexta vez que eles tentam reativar as turbinas. Estamos aqui há uma semana, mas parece uma eternidade. Eu tenho uma coisa para você. No ano passado eu fui ao Texas, para casa. A maioria das nossas coisas não estavam mais lá. A maioria.
meio apagada, mas ainda parece boa. Com a camisa da Argentina, é isso? Não precisa. Certeza, por quê? Não precisa. É, tá magoado ainda. Tá louco. Ferida que não cura nunca. Quero falar com você. Em particular. É, ok. Deixa eu dar uma olhada no meu pessoal. Vamos. Fuça lá, ver se você consegue pegar. Não dá, não. Agora ficou meio casca grossa. Deixa eu ver se tem item aqui e já te acompanho. Legal. Não sei o que falaram para você, mas você tem que ver a cidade. Já temos mais de 20 famílias. É a Maria e o pai dela. Eles criaram esse lugar para ser algo sustentável, com agricultura, pecuária. Lembra que achamos que ninguém podia mais viver assim? Bom, estamos vivendo. O que fazem com essa gente? Os adultos se revezam vigiando o perímetro. Temos até um portão eletrificado, com 12 anos. Mas você não tem que lidar com os infectados. Quem não tem? Esse é o mundo em que vivemos. Talvez não tenha que ser. Você parece a Marlene. Esse é o Buffy. Não serve como cão de guarda, mas é boa companhia. Bom, vou pegando os itens aqui que vai aparecendo. Vão pegando, porque... Esses dois genes vão reativar esta usina. Conseguimos dessa vez. Você não acredita? Eu não disse isso. Aposto um milhão que funciona. Claro. Mais dois. Bomba de fumaça melhorada. Vocês não terminaram de colocar o escudo de volta. Folgado, né? O cara já chega e já vai pegando as coisas. Não tá nem aí. Para a esquerda. Cuidado. Bom, deixa eu arrumar minha arma aqui. As minhas armas. Vamos lá. Só que eu tô com, no nível 3, tenho 76, eu não vou arrumar nada agora. Só preciso pegar mais itens. Ok, aqui tá bom. Nossa. Imagina os caras conseguirem ligar a eletricidade. Deve ser quase a mesma sensação de descobrir a eletricidade, né? Viu isso? Isso é impressionante. Parece que perdeu 2 milhões de dólares. Muito bom, ódio. Vamos conversar. Já ia meter a faca na porta, maluco. Que equipe você tem aqui, hein? São gente boa. Aqui é uma segunda chance para eles. Uma segunda chance para todos. Por que saiu de Boston? Estou em uma aventura, irmãozinho.
Acho que tem a ver com aquela garota. Tem tudo a ver com aquela garotinha. Bom. Vai, me conta. Ela é imune. Mas a quê? Eu vi ela. Fala sério. Eu vi ela respirar esporos que acabariam com vários homens. E nada. Eu também não acreditaria. Mas posso mostrar. Tudo bem. Acredito. Por que trouxe ela? Eu tinha que entregá-la para os vagalumes. Bom, você é amigo deles. Você termina o trabalho e coleta todo o pagamento. Eu não vejo um vagalume há anos. Mas você sabe onde estão. Eu não estou pedindo muito, Tommy. Só quero alguns equipamentos. O suficiente para ir embora. Por que acha que eu faria isso com você? Não é por mim, Tommy. É por sua maldita causa. Minha causa é minha família agora. O que você está pedindo não é tão fácil assim. Porra! Pede para Maria mandar alguns dos seus amiguinhos fazer isso. Eles têm famílias também. Tommy, eu preciso disso. Chegou já impondo um monte de coisa. Quer equipamento? Legal. Mas eu não vou ficar com essa garota. É assim que você me paga, é? Pagar? Por todos esses anos que eu cuidei de nós. Cuidou? Chama isso de cuidar. Eu só tenho pesadelos daqueles anos. Você sobreviveu graças a mim. Não valeu a pena. Eu trago a cura para a humanidade. Você quer brincar de irmãozinho irritado? Nós não estamos em casa. Coloque as mãos em mim de novo. Isso não vai acabar bem. O que foi isso? O cara chega, já queira... Chega mandando. Fogado, hein, Joel? Como os caras entraram aqui, velho? Tchau. Olha o trabuco. Me xinga não. Nossa senhora. Nossa, meu, olha isso. Estourou o cara. Isso aqui é legal. Tá brigando lá. O bicho tá pegando lá, eu coletando item. É fora. Machadinha aqui é legal. Tchau. Último tiro, última bala. Parece cachorro. Nossa. Tem um cara aqui embaixo.
Machadinho. Opa, não era isso que eu queria. Vacilão. Temos que pegar as garotas. Estou atrás de você. Tem mais item aqui, não tem. Onde a gente veio mesmo? Nossa, que bizarro. Será que é pra cá? Ué. Onde a galera foi? Oh, caramba, eu vim nessa porta que tava fechada. Opa, desculpa ele. Tudo bem? Tá, eu tô bem. Joel! Ah, cara, eles estavam vendo de todas as direções. Então a Maria disse, temos que correr. Aí derrubamos umas mesas e um cara gigante entrou com uma escopeta. Escuta, então... aí, você tá ferida? Não. Que droga. Preciso falar com você. Mas de jeito nenhum. Fala pra ele encontrar outra pessoa. Maria, não posso ficar com esse peso na consciência. Faz ideia de quantos homens perdemos aqui? O que tá acontecendo?
Ih, alguma coisa a ver comigo? Briga de casal. Depois. Ele disse onde é o laboratório? Falamos sobre isso depois. Mais tarde. Certo. Uma merda e eu me transformo numa dessas viúvas, tá? Preciso fazer isso. Não sei mais o que dizer. Ok. Maria! Vamos lá. Você. Se alguma coisa, qualquer coisa acontecer com ele, a culpa é sua. Estão a chamada ainda. Ela tá agradecida. É, eu sei. Vou levar essa garota aos vagalumes. Não tem que se preocupar. Ei, Joel. É melhor assim. Isso pode gerar... Tem medo de se apegar. Tenho que falar com a Ellie. Cara... Ok, eu não ouvi. Joel! O quê? O que foi? A sua garotinha pegou um dos cavalos e fugiu. Droga. Pra que lado? Vamos! Acabei de vê-la saindo daqui a cavalo. Volta pra dentro. Ajuda os outros a limpar. Tá. Calma. Toma cuidado por aí. Ellie, tá vendo as marcas? Ele meio que tem medo de se apegar, né, meu? O cara já tá vivendo nesse mundo de cão. Ela não pode ter ido muito longe. Vamos encontrá-la. Não esquenta. Ela sempre faz essas coisas. Nada desse jeito. Não sei o que está acontecendo. O cenário é bem legal, bem bonito, né? Ela não foi por aqui. Que? Aqui, ó. Que? Agora ele entregar a menina isso é complicado, né? Ali, mais pegadas. E vai ter o cavalo no 2 também, hein? Bem no olho. Tem que ficar agora, tem que garantir, fazer valer cada munição. Cadê? Tô vendo ali, ó. Eu vou atender você. Nossa, né? Filho da puta! O cara morreu e depois me xingou, foi isso? Aqui. Atenção! Aqui não, querido. O cara me ensina. Me dá cobertura! Filho da... Só não. Caramba, a arma tá balançando pra caramba.
Os caras estão me arregaçando aqui. Nossa senhora. O cara me acertou com um tiro de 12, maluco. Você é louco? Você vai pagar por isso. Foi. Não acertou. Passou. Deixa ela estar aqui. Beleza. Ela não tá aqui. Corre, Joel. Tem que pegar o cavalo de volta, tá bem. Vamos, de volta aos cavalos. Bora. Vai, vai, vai. Força. Segue por aqui. Fujona aí, ó. Eu também, Joe. Eu queria deixar ela lá com o teu irmão. Ele não sai dessa área. Cadê você? Ali. Ali. Ah, legal. Como se nada tivesse acontecido. Acho que vocês precisam conversar. Nossa, você não vai fazer isso não, né, cara? Chegar a bater na porta assim, com o pé na porta. Elas só se preocupavam com isso? Garotos, filmes.
Decidir qual blusa combina com qual saia. Esse é o nosso mundo. Que bizarro. Vem, vamos embora. Vamos. E se eu disser não? Você sabe o que a sua vida significa? Hã? Fugindo assim, colocando a vida em risco, é uma tremenda idiotice. Então estamos os dois decepcionados um com o outro. O que você quer de mim? Admita que queria se livrar de mim o tempo todo. O Tommy conhece essa área. Dane-se! Como... Desculpe, acontece que eu confio mais nele do que em mim. Pare de besteira! Do que você tem medo? De que eu termine como Summer? Eu não vou me infectar. Eu posso cuidar de mim mesma. Quantas vezes nós quase morremos? É, acho que estamos indo bem até agora. E agora você vai ficar melhor ainda com o Tommy. Eu não sou ela, sabia? O quê? A Maria me contou da Sarah. Ellie! Eu... Olha aqui, Ellie, esse assunto é muito delicado. Sinto muito pela sua filha, Joel. Mas também perdi pessoas. Você não faz ideia do que é perder. Todas as pessoas que eu gostava morreram ou me deixaram. Todo mundo... Menos você! E não diga que eu ficaria mais segura com outra pessoa, porque na verdade eu só teria mais medo. Tem razão. É... Amoleceu, cara. Você não é minha filha. E com certeza eu não sou seu pai. E nós vamos nos separar. Prepare-se. Temos companhia. Toda hora que tá rolando uma conversa. Tem dois entrando. Já tem mais aqui dentro. Os caras já estão aqui mesmo, né? Nossa senhora. É um facão? Tirei a casinha. Se afaste. Opa, vamos pegar esses caras aí. Tá com um trabuco aqui. Jogou sua bomba de fumaça.
já tá limpo. Vamos voltar para os cavalos. Caramba, não tem mais munição. Acho que aqui embaixo eu já olhei tudo já. Parece item, mas não é. Bora. Tem alguma coisinha. Vai deixar ela mesmo, Joel? Tá limpo. Quer ajuda para subir? Não precisa. O cara tá pensativo. Ela tá lá. As crianças vão assistir filmes à noite. Onde é o laboratório deles? É lá fora, Universidade do Leste do Colorado. Vamos, carneiros selvagens. Ele desce do cavalo. Devolve ele ao Tony. Vou ficar com um amigo se estiver aqui para você. Vamos, não me faça repetir tudo. O que está fazendo? Sua mulher me assusta. Não quero ela atrás de mim. Desculpa roubar seu cavalo. Volta para a cidade. Vamos conversar, pelo menos. Você me conhece. Já me decidi. Universidade do Colorado. Onde é esse laboratório? Fica no prédio de ciências. Parece um espelho gigante. Não dá pra ir. Cuide da sua mulher. Tem lugar pra você aqui. Você sabe. Tá bem? Tô bem. Adiós, irmãozinho. É, não conseguia, né? Galera, vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí esse episódio. E se você é novo aqui, mais uma vez, não se esqueçam de se inscrever no canal. Dê o like aí. Se vocês curtiram o vídeo. A gente vai acabar esse finalzinho aqui. Esse aqui é o Tsene. Legal. E galera, mais uma vez agradeço aí a companhia de vocês. Espero que vocês tenham curtido. Em breve eu trago aí o 11º episódio. E a gente praticamente chega aí na... Não na reta final, mas a gente já tá chegando... Já tá bem longe, tá? Então, mais uma vez, muito obrigado. Fique com Deus. Falou e fui!